certo. Aí a bola sobra no meio pro Naisery. Meteu em velocidade na frente pro Negredo. Ele entra na área, dominou, bateu rasteiro. Gol do Manchester City. Álvaro Negredo. Numa bela enfiada de bola do Naisery. Tinham dois na marcação. Passou pelo Dante. Não conseguiu alcançar ali o Javi Martínez. Tocou no cantinho do Neuer, exatamente no único lugar possível para fazer o gol. Álvaro Negredo faz 1 a 0, Rafael. Na quarta chance dele, botou na rede. Bateu bem demais, cruzado. Tirando qualquer chance do Neuer, Javi Martínez, em momento algum, pela força física do Negredo, conseguiu incomodar a corrida do camisa 9. A intenção, apesar da imprudência, fica para a interpretação do árbitro. Eu não daria. O Fenstar botou na mão. Miller vai ter a oportunidade de empatar o jogo. Camisa número 25, Thomas Miller. Autorizado, perna direita, bateu e fez! Gol do Bayern de Munique! Thomas Miller! Num lance realmente muito curioso e que vai dar o que falar. O pênalti do Pablo Zabaleta bateu com extrema categoria e tranquilidade. Ainda mais que você tem um goleiro de 2,03 metros ali na... Dessa vez vai subindo ali o Boateng. Abriu a jogada pelo lado direito. Vem o cruzamento na área, o toque de cabeça! Gol! Do Bayern de Munique! Virada da equipe alemã, o cruzamento da direita. Vamos ver de novo. Mergulhou de cabeça e fez Mandzukic. A televisão alemã ficou mostrando o Boateng o tempo todo. Fiquei até na dúvida, porque eu tinha visto o cabeceio. Mas tá aí, Mandzukic, camisa 9. Mais 2 a 1 para o Bayern de Munique, Rafael. Mandzukic, que agora vira opção nessa equipe do Bayern de Munique. Quem iniciou a jogada foi o Boateng lá atrás.